pessoal, vou mostrar para vocês o novo lançamento do som da Sony. É um som excelente, então penso dizer algumas funções para vocês que ele tem. Ele é um som de 1100 RMS, é o último lançamento da Sony, o lançamento de 2012. Porém, vou dizer algumas qualidades que ele tem, que é a qualidade de um ótimo som. Vou demonstrar para vocês agora alguns efeitos que ele tem. Vejam comigo. Então, ele tem a função de gravar de duplo USB. Ele, no caso, você coloca um USB num USB-A para passar para o USB-B, no caso, que grava só o USB-B, no caso. Então, se você quer gravar um CD normal, fala que são mais MP3, você vai colocar um pendrive aqui, ou um celular, ou um Walkman, e coloca o CD na gaveta aqui em cima, gaveta normal, entendeu? Aí ele vai transformar automaticamente em MP3, entendeu? É um ótimo colar de som. E tem vários efeitos que veio diferente do outro lançamento, no caso do GTR88. Esse é o MPX8. No lugar do Groove e Z-Groove, ele veio essa tecla aqui que é o Bass Bazooka. E só num simples toque que você clica aqui, ele coloca uma qualidade de som excelente, entendeu? Além do mais, tem os LED speakers, que são essas luzes que ficam nos LEDs, que sincronizam de acordo com o toque da música que você queira, entendeu? Também tem essa função aqui no controle remoto, que você altera os LEDs do jeito que você quiser, entendeu? E ele é um som que veio com 6 caixas, 2 subwoofer, 2 surround e 2 centrais, entendeu? Estão aqui. Aqui é o surround, no caso aqui é 2 caixas, e aqui é a central. O subwoofer é esse que está aqui em cima, entendeu? Ele também tem a função Line High, ou você coloca as 3 caixas uma em cima da outra, ou então Line High, que é no modo horizontal, ok? E além do mais também ele é um design excelente, e tem uma função para quem gosta de montar aquela festa com os amigos, aquela discoteca. Eu vou mostrar para vocês aqui no escuro agora os efeitos das luzes dele, ok? Vejam com seus olhos. É um som de 1200 RMS de potência. Não vou colocar a potência dele toda porque pode incomodar o pessoal e a vizinhança. Então, é muito complicado fazer barulho na hora dessa, pode pegar mal pra mim. Portanto, vou mostrar só o básico desse som, beleza? Fica um pouquinho aí. Vou mudar o efeito da luz, vou ligar de novo. Ele tem 40 mil tonalidades de cores. 40 mil. É excelente. Standing here in this burning room, you know the end can never come so soon. It's clear to me the life you want, the ones that killed me ain't hurting you. So I know I just gotta let it go. I should've known. I gotta let it sink.
função, tem uma função dos LED speakers que as luzes pulsam de acordo com as músicas. É só você selecionar a função LED speaker e fica pulsando, é legal no escuro. Ok, se vocês gostarem, tudo bem. Eu sei que eu gostei.